ficar a 30 frames por minuto quando é esse modo cinema aí. Eu acho que fica bem nítido. Deixa eu colocar aqui que eu tô. Você imagina. Significa que se tá com muito paciente, significa que os pacientes gostaram da consulta um ano anterior, né? Voltaram. É, significa que eles gostam, porque senão não voltaria, então a gente fica muito feliz, né? Deu muito paciente, e olha que nem é início de mês. Estamos a 4.500 pés, pessoal. Vamos a 10.500 pés. Lá na frente não tá dando para ver Porto Alegre, mas já aparece. Pessoal, eu testei o som lá embaixo, ficou bom, viu? Espero que esteja bom aí. Se ficar, nossa, a gente vai. Aí vocês vão ver a fonia bem direitinho. A minha fonia, naquela hora que eu falava com a rádio ou com o controle, que ficava mais baixo, vai ficar normal. Vamos ver, viu? Essa é a intenção de ficar tudo. Aí vai ficar super. Porque as imagens em 5.3K. E o áudio conseguindo ouvir bem direitinho. Aí depois eu vou colocar as câmeras lá fora do avião. E aí vai ficar mais super ainda. Esperando chegar aí umas outras câmeras também. Agora eu acho que quando eu coloco o vídeo e fica uma câmera assim, corta um bom pedaço do vídeo, né? Aí eu não sei se vocês preferem que eu pegue, pega essa câmera aqui e faça um vídeo com ela todinha, que ela fica muito boa, o panorama assim, e faça outro vídeo com a cabine, ou quer que coloque os dois no mesmo, só que fica cortado assim. Fica um vídeo assim da cabine e do horizonte assim vai ficar um quadradinho menor assim em cima. Vê o que vocês acham melhor aí que eu faço aqui. Ah, passou de 5 mil pés, ó, já fica bem mais fresco, bem mais agradável. E eu nem mostrei para vocês, né? Aqui a parte de baixo do GLO, vocês não viram, mas eu vou botar aqui. Hoje, agora de manhã e um pedacinho da tarde, eu estava atendendo também. Então atendi segunda, terça, quarta, de manhã, de tarde e noite, e quinta-feira de manhã e um pedacinho da tarde. Amanhã vamos atender pela parte da manhã, pela parte da tarde vamos para Natal. Então vocês vão ter um voo aí para Natal com a fonia completa, se Deus quiser, e com o adaptador novo, com a fonia clara e limpa, assim. Super!
Estou levando a ultrassom aqui comigo. Semana que vem, cirurgias de catarata. E o piloto automático, hein, pessoal? Por que que eu não instalei ainda? Assim, o piloto automático já tá comprado, já tá lá em casa, né? Eu mostrei até pra vocês aí. Só que eu suspeito, eu nunca vi uma instalação de um piloto automático, mas eu suspeito que demora um pouquinho. Tipo, vai ficar lá na mecânica, tipo uns 5 dias. E meu trabalho no momento não tá podendo me dar esse luxo assim de ficar 5 dias sem o avião, porque eu preciso me locomover, me transportar entre as cidades, né? E então é por isso. Então eu tenho que arranjar um espaço no meu trabalho aqui na agenda para que não me comprometa tanto. Então tem que ver um dia aí, sei lá, alguma vez que eu vou ficar resolvendo alguma outra coisa fora do trabalho, aí eu aproveito e deixo ele lá pra ficar fazendo essa instalação do piloto automático. Vai acabar que vai coincidir com a revisão também, vai precisar fazer a revisão, então acredito que vai demorar um pouquinho. Normalmente eu deixo pra revisão na quinta-feira, nas quintas, e pegam no domingo. Então fica, eu fico trabalhando em Natal e o avião começa a revisão quinta, aí fica quinta, sexta, sábado, aí domingo eu já pego ele e já vou trabalhar em Mossoró. Então é quinta, sexta, sábado, domingo, fica 3 dias. Eu acho que com piloto automático vai ficar mais, adicionar mais uns 2 dias, ficando aí uns 5 dias. Aí tem que fazer teste, voo de teste e tal. Então tem que ser uma fase que não comprometa o meu trabalho. Eu tô super com vontade de instalar, né? Já usufruir, ficar mais confortável os voos, mas não posso ainda. Nossa, pessoal, parece que a bateria, ó, da GoPro nova tá... Porque a bateria minha antiga tava muito... Ela ia cair na porcentagem igual os minutos, assim, ó. Um minuto dava mais de 1%, pra vocês terem uma ideia. Tipo, um minuto comia uns 3%. Estamos no através de Governador de Ser Rosado. Eu conferi aqui. Isso mesmo, bem aqui do lado. Tem um riozinho que passa do lado da cidade. Estou vendo aqui. Só não sei o nome desse rio aí. Estou ansioso para ver essa
essa fonia, se ficou boa, se ficou clara, nítida, o som. E ficar vai ser bacana, viu? O tempo, como sempre, pessoal, apesar de ser o mesmo, a rota, Mossoró, Paulo dos Ferros, alguns inscritos já entenderam aí, e quem voa também sabe disso. Toda viagem é uma viagem nova, porque a meteorologia muda muito. Estava chovendo agora em Mossoró, a chuva está aqui mais ou menos à direita aqui. Estava chovendo forte em Natal hoje. E é assim, as nuvens ficam sempre diferentes, é sempre um cenário novo, é sempre muito bacana. Ângulo aqui para vocês. Ai, ai. Recife que normalmente não responde, vamos falar com a frequência livre 123 decimal do 123 decimal 45. Quando tá bonita ali, nossa, cadê? Aqui ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, hoje passei protetor solar só porque. Solzinho aqui castiga, viu? Ai, ai. Estamos a 9.000 pés. Então, a cada 1.000 pés, pessoal, é 300 metros, né? Então, a gente vai estar mais de 3 quilômetros que a gente vai acima de 10 mil pés, né? A 20 graus a menos do que no solo, 20 graus Celsius.
quando a gente vai alto assim, pessoal, tem que... O piloto tem que dormir muito bem à noite, não pode voar cansado, viu? Tem que estar bem... tudo organizado assim, porque senão você dorme. Dá uma sonolência, falta de oxigenação, sonolência também, você acaba dormindo. Aí não é legal, porque aeronaves assim, single pilot, que é um piloto só, né, não pode dormir. Tem alguns aviões, até aviões a jato, que pode ser single pilots também, só um piloto. E, então tem que tomar cuidado nisso. Os a jatos são pressurizados, mas se o piloto não dormir bem na noite anterior, ele pode dormir também no voo. Aqui eu acho que vai ficar na frente, né, pessoal, da câmera aí. Deixa eu tirar daqui. É bom que vocês têm outro ângulo aqui. De visão. Ó. Tá olhando minhas tralhas ali atrás. Ó, aqui dá pra ver as nuvens aqui em cima também, pessoal. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem, ó. Ó, tá vendo aí? A gente consegue ver pelo teto aqui. É como se fosse dois tetos solar que não abre, né? Só o... Ó, você consegue ver formações aqui, ó. Bonito, né, pessoal? Essa imagem aqui, o sol tá super. Parâmetros do motor estão todos ok aqui. Vou mostrar para vocês como é que a gente está aqui, ó. Estamos em subida, por isso que a velocidade está baixa assim, só 84 nós. Estamos subindo ainda, ó. Manifold press 20, 1, 20 e meio. As rotações por minuto. Aí nosso transponder, ó, nível 1.03. Estamos quase no 1.05. Ó, como tá tudo no verde aqui, os CHTs. Mas vocês vão ver quando nivelar, aí eles ficam super suaves aí. Olha, eu acho que eu posso prender aqui, peraí. Aqui, ó. 1.05 nivelados. Vamos abaixar aqui um pouquinho. Ali, que bonito. Ui. É lindo, né? Dá vontade de ficar voando só pra lá, ó. Filmando pra lá, ó. Vou filmar aqui pra vocês verem esse lado aqui. Nivelamos aqui, deixa eu baixar um pouquinho, tô 10.700 pés. Já estamos nos
trouxe pro Chubinave aqui, pro Maio. Ui, agora tá frio. 10.800 fest, eu baixo um pouquinho aqui. Ai, ai. 22 minutos para o pouso. Estamos a 37 milhas náuticas de PDF, que é Pau dos Ferros. Nossa, que lindo! Tem duas camadas de nuvens aqui à direita. Uma mais ou menos 6 mil pés e a outra 3 mil pés. A gente está acima das duas. Tem uma outra camadinha ali acima, mas bem pouquinha nuvem. Deve estar ali uns 16 mil pés.
Thank you.
Thank you.
veins. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Man, I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. Yeah.
You don't wanna tell me now.